Você me usou, não é, Gilda? O que foi, Sassá? É assim. Você me usou pra causar ciúme ao Severo. Nada disso, Sassá. Não, que é isso? Nós nunca viemos aqui pra nos divertir. Eu vim aqui pra saber se esse aqui era um lugar decente onde eu pudesse trazer a Clotilde. Já vi que eu não posso trazê-la aqui. Pois então leva a Clotilde pra casa da Cida Capivara. Pensei que você não viesse mais. Eu já tava pensando em ir embora. Oh, que bom que eu cheguei a tempo. Ontem à noite. Ontem à noite? O que é que foi? Ontem à noite, o que foi? A dona Noêmia foi rude com você. Ah, mas ontem à noite foi ontem à noite e já passou. Agora tem a noite de hoje, que vai vir. E que é muito melhor, muito mais bonita que a de ontem. Urgentes pra me despachar. O que é que pode haver de mais urgente que você? Não assina esses papéis aqui e a gente já vai embora. Pra onde? Pra longe, bem longe. Quer viajar comigo? Alguma novidade? Nada. Ele tá lá na fazenda. Não ligou, nem deu sinal. Vamos até lá. Não. Claro que não, mãe. Ele tá correndo risco de vida. Ele não ligou. Ele tá sozinho lá. Ele tá sem proteção. Ele tá coado. Nós estamos aqui parados, sem fazer nada. Sem fazer nada. Nós temos que fazer alguma coisa pra proteger o João. Marina. João Matos. Como vai, meu irmão? Muitas saudades de mim? Quem tá falando? Quem é você? O que você quer? Eu sou Juca, teu mano querido. Você não acredita ainda? Pro diabo você. Onde é que tá a Regina? Fica tranquilo, mano. Eu vou te entregar a Regina. Eu adoro a Regina. Ela é a minha sobrinha muito querida. Me entrega a Regina. Vocês me entregam a Regina e eu faço tudo o que vocês quiserem. Muito bem. Vamos combinar um encontro. Hoje à noite, depois das 10 horas. Tá bom. Depois das 10. Onde? Na Travessa do Taguá. Na Travessa do Taguá. Lá mesmo, onde você tentou me matar. Um beijo, mano querido. A gente se vê lá.